days we used to shine when we were young. I told you that we should start a band and reach for the sky. It's 2 a.m. and I can't fall asleep, I'm just not tired. I can hear the raindrops falling, it's cold outside, and I kinda feel like calling, but it's too late now, I just miss you. I just miss you. We were such a constellation, right? No, you'd agree. Made a reputation. Bom dia, mulheres maravilhosas. Vamos começar mais um dia? Por aqui, continuamos na quarentena, né, gente? Não tem o que se fazer, só estamos esperando em Deus. Esperar o que Deus vai fazer, né? A hora que ele achar que ele deve falar assim, não, acabou, vamos voltar cada um ao normal, né? Enfim, enquanto isso, a gente vai vivendo nossa vidinha aqui, né? Da porta pra dentro, vivendo da melhor forma possível. Eu particularmente, tenho tentado viver de uma forma assim... De uma forma leve. Porque tem dias que eu choro, tem dias que eu fico triste, tem dias que eu fico brava, né? Eu sou tão ser humano como você aí do outro lado. Vocês sempre me perguntam nas redes sociais, cara, como que você tá agindo? Né? Tipo, você não fala muito sobre o assunto, gente, porque eu acho que quanto mais vazão você dá pro problema, eu acho que maior ele fica, sabe? Então, assim, o problema existe, ele é real, né? A gente não tá fazendo a louca fingindo que não está acontecendo. Mas eu tenho procurado ver da melhor forma possível, sabe? Assim, quando eu fecho a minha porta dentro da minha casa, eu tenho procurado viver como se... Hoje, né? Eu acho que eu ia falar assim, como se não houvesse amanhã. Na verdade, a gente nem sabe, né? Na verdade, na vida mesmo, a gente não sabe se vai haver o amanhã. Mas eu tenho procurado viver bem, da melhor forma possível, dentro da minha casinha. E é o que eu desejo pra vocês. Eu sei que é difícil, né? Eu sei que pros autônomos, pras pessoas que estão desempregadas, tudo é muito difícil. Eu sei, os meus pais são autônomos, eu estou sentindo na pele o que é ter uma pessoa que precisa, né, trabalhar, que precisa exercer a sua função e tá ali limitado, não pode. Mas a gente não tem muito o que fazer, então vamos tentar ver da melhor forma possível e vamos começar aí o dia da melhor forma possível, né? Já mostrei pra vocês aí um sol lindo que Jesus nos deu. Eu admiro muito essa paisagem que eu tenho aqui do quarto. O dia que eu for embora eu vou sentir muita falta, porque é um dia assim, é o lugar que eu mais me conecto com Deus, sabe? Assim, então eu gosto muito de compartilhar isso com vocês. Hoje é terça-feira, ontem foi segunda-feira, eu não fiz absolutamente nada. Na verdade eu não fiz nada em casa. Eu tive que sair pra resolver alguns problemas, pagar contas, essas coisas... Que a gente tem que sair mesmo. E aí quando foi à tarde eu tive um recebido maravilhoso. Então eu tive que ficar lá a tarde inteirinha colando. Quem me acompanha no Instagram já viu. Mas eu vou mostrar pra vocês, tá? Eu vou dar uma mostradinha aqui pra vocês. Porque se você acompanhasse lá, colega, você ia saber primeiro o que tava acontecendo aqui. Então acompanha lá também pra você não ficar de fora. E hoje eu vou dar uma ajeitadinha nessa casa, gente. Aqui em casa todo dia, se não passar aspirador, tem pó. Passo todo dia? Claro que não. Vocês acham que eu passo aspirador todo dia nessa casa? Não. Mas eu tento passar... o máximo de vezes que eu posso. Então hoje eu vou passar um aspirador, vou passar um mop, vou dar uma ajeitadinha, porque não tenho que fazer faxina, né? Eu fiz faxina na sala essa semana, então já tá mais ou menos mantido. Eu fiz também do quarto esses dias, então hoje é só aquela garibadinha. E como vocês gostam de ver, né, gente, não tem como não ligar esta minha companheira de todas as horas e trazer vocês comigo. Então vem mais um dia aí que eu vou organizar essa casa e vocês vão vir comigo. Vamos lá? Bom, pessoal, não canso de dar essa dica pra vocês. Melhor coisa do dia, assim, duas coisas que auxiliam muito. Uma delas eu não consegui e a outra eu consegui. Primeira coisa é você, o máximo que você acordar, tentar já arrumar a sua cama, sabe? Você não precisa ter o melhor lençol, melhor almofada, não. Eu tô falando arrumar mesmo a cama, sabe? Ó, hoje mesmo eu fiz uma cama com lençol. Então muita gente me pergunta, poxa, eu não tenho coxa, mas você coloca um lençolzinho lá, amigo. Você tem um lençol, você pode ter um lençolzinho na sua casa e fazer uma caminha. Então aqui, ó, esse lençol é lá da Riachuelo, ele é até antiguinho aqui, já fiz outras camas com ele. Uma mantinha aqui da Veste Casa, né, que não pode faltar. Então arruma a sua caminha, né, porque assim, ó, eu não tenho coragem de deitar nessa cama aqui e bagunçar ela. Vocês teriam? Porque eu não tenho, não. Então... é certo que eu não vou voltar e deitar nessa cama hoje, então, né? Aí aqui já tá arrumadinho o bercinho do Arthur também, ó. A toalha dele eu sempre deixo aqui estendidinha, gente. Pra secar, tá sequinha, né? Foi do banho de ontem.
mas tá sequinha. Só preciso repor fralda aqui pra ele, os cobertores dobradinhos ali. Tá tudo certinho aqui no quarto. E se der tempo hoje, eu dou uma passadinha de aspirador. Mas hoje o meu foco mesmo é só dar uma organizadinha. Então é isso. A segunda dica é dormir com a pia limpa. Só que ontem não foi possível, né? O Arthur, ele tá, vai fazer 7 meses e ele tá bem, assim, ele tá demandando bastante de brincar com ele, de estar com ele. Então tem hora que a gente não dá conta mesmo. E assim, ele tinha uma rotininha de dormir um pouco mais cedo. Agora cada dia ele, um dia ele dorme mais cedo, um dia ele dorme mais tarde. Então quando dá, eu limpo a cozinha. E ontem foi um dia que não deu, mas eu vou limpar agora, não tem problema. Então essas duas dicas adianta bastante o seu dia. Mas o dia que não der, colega, bola pra frente que não tem problema. Então vamos começar o dia. Can we work it out? Only time will tell. It's gonna take a lot, 'cause we've been through hell. I can't be without you. I've tried and I failed. So can we work it out? Only time will tell. Why do you keep telling me nothing? But I know all your flaws, at least they say something. Still I try to connect with you through your eyes. Your eyes. What is on your mind? I think it's time to speak. I have crossed the line, but no, not just me. I'm feeling something that goes beyond us. Can we work it out? Only time will tell. It's gonna take a lot, 'cause we've been through hell. I can't be without you. I've tried and I failed. So can we work it out? Yeah. Only time will tell. I still want all of you, and I know all your colors. And I guess 'cause of that I can think of no others. Yeah, I need you to breathe. Without you I'm lost. I'm lost, yeah. What is on your mind? I think it's time to speak. I have crossed the line, but no, not just me. I'm feeling something that goes beyond us. Can we work it? To grow, this wasn't a mistake, and we can't
de 15. Venci mais uma manhã aí nos cuidados da casa. Tá tudo limpinho, vou mostrar pra vocês. Mas antes disso, eu vou mostrar pra vocês, ó, das etiquetinhas que eu tava falando ontem, ó, que eu fiquei colando. Eu recebi lá do ateliê da Má. Eu fiquei muito grata quando ela me ofereceu essa parceria, porque eu queria muito, gente, essas etiquetinhas. Eu ia até mandar fazer, e aí ela me ofereceu, ó, eu colei tudo aqui direitinho. Aí eu pedi pra ela fazer mais uma dessa aqui de chocolate, que eu acabei mandando os nomes pra ela e acabei esquecendo, né, de chocolate. Aí tem de milho, aí tem de massa. Aí tem essas aqui também de tempero, ó. Vocês sempre me perguntam, gente, desses vidrinhos, eles são lá do barracão. Eu já mostrei aqui em vídeo no canal, tá bom? Aí tem aqui a de arroz, tá vendo? Aí depois eu vou ajeitar essas aqui, cada uma no seu lugar, né? Só tirei pra colocar as etiquetas. Aí tem essas aqui também, ó, que ela fez. Aí essas aqui eu deixo aqui, que é o que eu uso mais, né? Cereal, aveia. Aí tem biscoito, biscoito salgado, tá? Vou deixar o Instagram dela aí pra vocês pedirem, gente, que vale super a pena. O trabalho incrível, ó. Não é uma etiqueta, né? Que, tá vendo? Não tem etiqueta aqui, ó. Deixa eu focar nessa aqui, que tá melhor de focar. Tá vendo, ó? Ela é tipo alto relevo, ó. Muito legal e vale super a pena. Então, aqui tá tudo limpinho, ó. Pia limpa, que vai sujar de novo, né? Chão limpinho. Aí, troquei todos os tapetes, vou lavar. Geralmente, eu troco a cada 3 dias todos os tapetinhos da casa. Ou se sujar antes, né? Aqui tá tudo limpinho. Aqui a entrada também. Só deixei o quintal ali pra eu poder varrer mais tarde. Mais tarde, na hora que sobrar um tempinho. Banheiro também, troquei as toalhas, tá tudo limpinho, ó. Gente, não vejo a hora de fazer a reforma desse banheiro, não aguento mais esse papel de parede. Já enjoei, já. A sala também, ó. Meu momento de paz. Tudo limpinho, ó, que eu falei pra vocês do carrinho do Arthur, tá vendo, ó? Dá pra passar sossegado aqui, ó. Viu? Fui de frente, voltar de ré. E dá pra passar sossegado. Então agora a gente arrumou um lugarzinho pra estacionar. E aí não fica ali no meio da sala, né? A gente tem mais livre ali o meio da sala pra brincar, pra ficar, pra sentar, pra deitar. Enfim, pra tudo. E eu adoro, gente, essa sensação de paz, sabe? Que a casa limpinha deixa. Uma delícia, né? Aí aqui também tá tudo arrumadinho, ó. Aí o Caio tá lá no quarto dele, eu nem vou mexer, ó. Tá vendo ali, ó? Tá ali, ó, com fone. Aí meu quarto tá aqui arrumadinho também. Tudo limpinho, organizado, do jeitinho que eu gosto, do jeitinho que acho que toda dona de casa gosta, né? Casa organizada, perfumadinha, tudo de bom, né? E é isso, pessoal, vou encerrando esse vlog aqui pra vocês. Foi só um vlog de organização, mostrando pra vocês como que eu faço aí a manutenção. Eu não digo nem a manutenção da semana, isso foi só um tapinha mesmo que eu dei aí na casa hoje, né? Porque geralmente eu mostro os faxinões, e aí é assim que eu vou mantendo durante a semana. Aí, tipo, que nem hoje eu limpei o chão, amanhã eu já tiro o pó. Então, cada dia, quando dá, vou fazendo as coisas, e é no meu tempo, no tempo que dá, e aí dá tudo certo, né? O importante, gente, é você ficar em paz com as coisas que você tá fazendo, né? Então faz um pouquinho por dia, faz o que der, faz o que tiver ao seu alcance. No final do dia você foi vitoriosa, sim, não importa o que você tenha feito, se você fez um faxinão, se você só organizou, você fez alguma coisa. E não é só cuidar da sua casa, tá, gente? Cuide de você também, cuide do seu espírito, da sua alma, do seu corpo, cuide da sua família, cuide daquilo que você acha que é mais importante pra você. Tá bom? Então encerra esse vlog por aqui. Se você chegou no canal, caiu de paraquedas, gostou do conteúdo, gostou desta mulher que vos fala, fica aqui com a gente. Acompanha no Instagram, porque toda a decoração que você vê aqui, primeiramente vai lá pro Instagram, vocês ficam sabendo de primeira mão, tá bom? Não esquece o like do amor pro YouTube entender que vocês estão gostando do conteúdo, tá bom? Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, tchau!